novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, entrevistando Marilu Martinelli. Marilu, hoje nós vamos falar de emoções. É um assunto também palpitante, não é? É verdade. Já que vamos falar de emoções, o que são emoções e como elas se formam? Que nós não percebemos. É. Na verdade, né, você tem nas emoções a expressão mais legítima do quanto você é ou não senhor de você mesmo. Vamos falar por quê. Né? Como nasce uma emoção? Ela nasce de duas maneiras. Externamente, ela nasce de um estímulo externo. Ou seja, você viu alguma coisa. Vamos supor que você tenha visto uma comida X, linda tal, ali, aquele cheiro, né? Maravilhoso. O que é que aconteceu? Ai, meu Deus, essa comida aí parece a comida que eu comi um dia na casa da Nena. Que delícia! Aí eu volto a ter a mesma emoção que eu tive quando eu comi na sua casa. O que aconteceu? Eu tive um estímulo externo que fez com que eu construísse uma imagem. Essa imagem me deu o quê? Uma emoção. Essa emoção vai fazer com que eu me movimente para quê? Para comer aquilo lá. Para eu ter a mesma emoção que eu tive quando comi em sua casa. Ou eu posso ter uma emoção que nasça do meu subconsciente, que é aquilo que eu acordo e digo, ai, não sei, hoje não me sinto. Essa é do subconsciente. Essa é do subconsciente. Eu não me sinto bem. Aí alguém me diz uma palavra mais áspera, eu já sinto um estremecimento, os olhos já se me enchem d'água. Essa mobilização interior eu não domino. A interior é mais difícil de dominar. Muito, porque eu não sei de como ela veio. Ela nasce do meu subconsciente, ela passa pelo meu sistema nervoso vago simpático e eu não tenho cerebralmente nenhum controle sobre ela. Essa emoção pode estar ligada a um passado de outras encarnações? Seguramente. Para nós que acreditamos nesse poder extraordinário da consciência que não se limita a nossas cabeças e sabemos que temos uma peregrinação de vidas, isso, sem dúvida, pode ter sido um sonho que você não se lembra. Pode ter sido um livro que você leu e aquela passagem lá lembrou não a sua memória atual, espacial, cumulativa, emocional, mas lhe remeteu a um tempo que a gente não sabe. Nas emoções positivas e emoções perturbadoras, qual é a raiz delas? Olha, eu acredito, sendo emoção fruto dos nossos instintos, que você receba estímulo externo ou estímulo interno através de uma mobilização do subconsciente, a emoção positiva e negativa, ela está ligada à escolha que eu faço através de que olhar eu pretendo enxergar a minha vida e a vida como um todo. Se eu escolho o lado escuro da vida, eu sou alguém negativo. Eu sou alguém que dificilmente vivo fé. Não posso. Porque eu não tenho fé em mim, eu tenho autoestima baixa, eu não acredito nos outros. A vida é uma arena onde eu me encontro com as pessoas para me degladiar e sair de lá machucado, seguramente. E a minha opção pelo lado luminoso, ao contrário, eu vejo a vida como um campo de possibilidades. Aí eu tenho emoções positivas. Por que as emoções perturbadoras se enraizam na minha sombra? Porque todos os seres humanos, nesse nosso universo, nesse planeta especificamente,
tem a luz e a sombra convivendo. Qual é o nosso lado sombrio? Nossos defeitos. Qual é o nosso lado luminoso? Das conquistas espirituais que você ganhou. Então, são os seus valores, seus princípios. Muita gente tem pavor de reconhecer que tem o lado sombrio. Não, até não tem, acha, né? Pejorativo. É, não tem o tal. E essas pessoas sofrem demais, são vítimas das próprias emoções perturbadoras. Como desenvolver esse autoconhecimento? O conhecimento das emoções, porque aquilo que você falou, a dificuldade de não aceitar as que não são boas. As boas... Os outros têm as ruins. Eu as boas. Como isto? Não é? Ora, se eu sou uma pessoa que busco o meu autoconhecimento, eu sou alguém que percebo que como eu reajo diante das coisas. Como é que eu sinto? O que é que aquilo mobiliza dentro de mim? Quer ver uma história que elucida muito bem? Uma das emoções sombrias é a inveja, né? Então, ninguém quer ter inveja. Ninguém diz que tem. É invejado, mas não tem inveja. Ah, não, ser invejado ela acha maravilhoso. É o luxo. Né? E diz que não sente. Muito bem. A inveja é uma emoção perturbadora terrível. E ela é corrosiva. Ela é como o cupim, né? O cupim que corrói, destrói o cerne da árvore que o abriga. Porque a emoção inveja, ela destrói muito mais o invejoso do que o invejado. Porque como ele não admite seus próprios talentos, as suas qualidades, ela quer ser tanto outro que ele desperdiça uma encarnação às vezes. Você quer ver um exemplo na história? Mozart, que era uma criança extraordinária, um ser extraordinário, um luminar. Então, existia um maestro que tinha uma inveja tão extraordinária dele, tão extraordinária, que não percebeu que ele tinha talentos também. E muitos. Não era o gênio que o Mozart era. Mas ele poderia ter servido à humanidade com muito mais alegria do que serviu. Isso é típico do invejoso. E a raiva? Nossa Senhora, a raiva é uma emoção terrível. Agora, nós, quando nos conscientizamos, nós fazemos a transmutação pela divina alquimia da consciência daquela emoção perturbadora em motivação, como é o caso da raiva. Quando eu tenho raiva, e hoje os médicos homeopatas já sabem e falam disso, assim como os ayurvédicos, se eu tenho uma raiva muito grande, é uma emoção de tal maneira perturbadora que demora uma semana para o meu organismo se reorganizar. O que acontece quando eu tenho raiva? Eu tenho raiva sempre quando eu sou contrariada, seja no que for ou não. Sem Evidente dúvida. Que sim. Essa emoção, ela perturba de tal maneira que o que vai acontecer comigo? Meu coração dispara. Suor frio nas axilas e nas mãos. Respiração ofegante. Visão turva. Como é que eu conto para alguém uma raiva? Eu tive uma raiva tão grande que aquilo veio crescendo, crescendo assim, eu fiquei cega. E cega fica o corpo todo, sofre. Não é? Como é que eu posso transmutar raiva em motivação? Alguém faz a você uma raiva muito grande. Dê uma fração de segundo, respire fundo. Se tiver condição, beba um gole d'água. É apenas essa fração de segundo que o seu espírito pede para que você assuma as rédeas da situação. Para que seu corpo instintivo não se sobreponha ao seu estado humano e à sua essência espiritual.
Elas são negativas e antivalores humanos, estas emoções são negativas? São. São. Nós estávamos falando da raiva. Se eu faço dela uma motivação, olha que eu uso essa energia tão poderosa que me desorganizou totalmente para realizar determinada coisa que eu preciso fazer. Por que são antivalores humanos? Porque os valores humanos são aquela caixinha de joias que eu trago como herança da minha peregrinação cósmica pelas minhas encarnações afora. Essa caixinha de joias está ali com as minhas virtudes. É aquilo que revela que eu sou humano. Por que valores humanos? Porque inerentes à condição humana. Eu não posso querer que o cachorro tenha valores humanos. Ele não é humano. Não é? Então, na realidade, os valores humanos, sendo essa minha herança que me confere o título de humano, quando eu os exercito, eu vivo a minha humanidade. Quando eu não os exercito e vivo essas emoções desencontradas como um animal, eu estou negando a minha humanidade. E essas emoções negativas deixam marcas no corpo sutil, no perispírito, sem por exemplo. Sem dúvida. Falamos do corpo somático. É. E no perispírito. Sem dúvida que deixa. Deixa sim. Às vezes aquilo fica como uma nódoa, como uma marca que você, se não trabalhar o autoconhecimento e não procurar saber onde se origina aquilo, você vai repetindo encarnações por encarnações. E nós podemos nos tornar prisioneiros dessas emoções negativas sempre, durante longo tempo, durante uma encarnação? Podemos sim. Podemos. E o terrível é que essas emoções podem nos sequestrar. E o pior é que quem paga o resgate somos nós mesmos. E pagamos caro. Então, essas emoções negativas, elas podem se acumular e você ter um desperdício absoluto da sua oportunidade encarnatória. Então, você é alguém que se isola, você não faz mais parte e não tem o exercício constante e construtivo de ampliar e de aumentar, expandir a sua condição de viver plenamente a sua encarnação. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje falando com Marilu Martinelli. A prática dos antivalores humanos, através dela pode se tornar um vício de comportamento. Sim. Porque nós vemos que tem pessoas que não percebem. Não. Que ela está completamente... Ela está certa. Ela não foi sequestrada, ela está no cativeiro. É. Das suas emoções negativas. Então, você pode insistentemente dizer a essa criatura que ela está prisioneira dela mesma, ela não vai aceitar. Esses antivalores são exatamente essas emoções que você insistentemente faz com que envolvam a sua presença, o seu comportamento. Você quer ver uma? A mentira, por exemplo. A mentira é realmente uma coisa e ela cresce, ela atinge uma proporção imensa, enorme. Enorme. Mas sabe por quê? Porque onde a mentira se enraiza? No medo. Eu minto que eu tenho um carro último tipo, que eu tenho uma casa, que eu tenho isso, que eu tenho aquilo,
porque você é uma pessoa rica e eu não. E eu, como tenho medo de não ser aceita por você, eu minto isso para você. Aí eu encontro ela, que é sua amiga, eu tenho a obrigação de dizer a mesma mentira, porque senão ela me entrega para você. O que, que vai acontecer? Isso vai virando uma verdade para mim, uma falsa verdade. E eu vou ter que a vida inteira corresponder àquela mentira que eu disse no começo para você. É, para justificar, uma vai me entender mais e não mais é? E mais. Isso é uma mentirinha, assim, social, que acaba ficando grave, porque não tem mentirinha boba. Toda mentira nos compromete e muito. É, porque ela cresce. E a mentira que faz com que eu invente uma pessoa que eu não sou? Mentira, criando uma imagem que ela própria vai acreditar. E eu, então, fico escrava dessa autoimagem, dessa imagem que eu inventei. Aí eu crio um tipo, até um tom de voz, um gestual, uma maneira de andar, toda para corresponder a essa mentira, essa pseudo-pessoa que eu inventei, que eu sou. E o mentiroso acaba acreditando em sua própria mentira. Claro. É coisa curiosa de a gente observar. É como uma roupa que ele vestiu. Ele vestiu. É. E ele acredita. É. O mentiroso acredita que realmente o que ele disse é verdade. Isso. Isso leva a uma coisa terrível também. Porque ele começa assim, mas ele tem outra forma de mentir. Que é a forma de enganar. Através de livros escritos, através de palestras, através de encontros, reuniões familiares. Quem abriga essas emoções e nada faz para livrar-se delas, ela não está desperdiçando a própria vida, mesmo que com isto ela ganhe valores materiais. Sem porque dúvida. Você disse palestras, livros, nós vemos por aí muitos. Pode até ganhar. Pode ganhar valores materiais. Bens, pode ficar rico. Fica rico. Pode, mas pobre de espírito. Não no sentido figurado, como dizia Jesus, pobre de espírito, como quem diz, um espírito limpo e ingênuo, sem acúmulos. Não, ele fica com o espírito empobrecido. E você acha, Marilu, o mentiroso convicto que se acredita verdadeiro, o invejoso que se acredita não invejar, o ciumento que diz que é amor e não é ciúme. É, quer dizer, como é que ele pode reconhecer todas estas emoções negativas? De que maneira vai fazer um tratamento? Porque chega a ser uma paranoia para ele próprio. Não diria paranoia, mas é o caso de fazer uma terapia, sim. É preciso uma terapia. É verdade. Nesse caso de criar essas capas, não é? De personalidade, como a gente estava comentando, existiu um grande especialista, estudioso do cérebro e da mente humana, chamado Reich. Ele chamava isso de capas. Entendeu? São as camadas que você veste, assume como verdade e vai enganando a si mesma, as pessoas e a vida. E vai criando dentro de você um núcleo de infelicidade profunda. Íntima. Íntima, profunda. É doloroso porque nós vemos em várias camadas sociais. Sim. Essa enfermidade pode ser camadas até culturadas, sem porque dúvida, não. Sem dúvida, sem dúvida. É porque é da emoção da criatura, não é da cultura, não é do dinheiro, não é da religiosidade. Não. Mas é a desconexão com o espírito. Você disse ela bem. Ela está tão desconectada de quem ela realmente é, Nena. Porque o nosso corpo, a nossa personalidade está passando. É o transitório. Não se identifique com ela, senão você se candidata ao sofrimento. Se identifique com o que você é, que é o seu espírito. Aí sim ele vai mostrar os valores. Os valores. Positivos. Exatamente. E vai fazer, pelas situações que você vai viver, fazer você se aperceber do quanto você está perdendo sendo prisioneiro
desse lado sombrio. E que é possível que você ilumine sua sombra. Você pode entrar até com uma vela acesa. Não é iluminação total, mas também escuridão não é mais. Agora eu te pergunto, será que é por isso que tem dado tanto dinheiro os livros de autoajuda? Porque tanto tem livro de autoajuda aí, sim, e que realmente muitos são bons, mostrando. Tem vários de grande qualidade. São veículos para despertar, isso sim. Agora, existem uns que não têm muito valor, que são de oportunistas, como em tudo na vida. Mas um livro que abra os seus olhos para um comportamento vicioso e viciado, evidentemente que ele é bem-vindo. Agora, deixar-se levar por esses antivalores de emoções negativas não é uma maneira de desvalorizar a oportunidade dada numa reencarnação? Sem agora, dúvida, sem dúvida. É o desperdício. De uma vida. De uma vida. E veja, pode existir desrespeito maior com o plano superior do que você desperdiçar uma reencarnação? E parece brincadeira, não é um suicídio, não é um crime, mas muitas vezes é estimular a ele. Claro. Não é? Claro. Porque quando você mente, arruma uma confusão, pode criar problemas homéricos, ou um ciúme terrível, isso, ou uma inveja. Isso. Então, isso atribui realmente... Sem dúvida. Porque, na verdade, não é, Nina? A gente tem que escolher. Você faz a sua opção pelo amor, que é a opção pela luz, ou a opção pelo medo, que é a opção pela sombra. Pronto. Porque o medo isola você. O medo não permite que você se exponha. É. O medo não deixa você aprender. É, você se retrai. E ele é, ó, primo irmão do orgulho. Então, eu sou ignorante de uma determinada coisa. Custa eu dizer, Nina, eu não sei isso. Você sabe? Você sabe alguém que saiba? É. Né? Por quê? Porque eu não tenho a conquista espiritual que me permite aprender. E essa conquista chama-se exercício do valor humano, humildade. É, nós educar as nossas emoções, porque nós somos ainda tão extintos, e a nossa emoção brilhar é difícil. Vamos trabalhar isto, não é, Marido? Ah, eu acho que é um exercício diário. Isso, Marido. O tempo todo. Nós agradecemos você. Obrigado. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.